Então família, como é que é? Tudo fixe contigo? Eu sou o Igor e no vídeo de hoje eu te trago maneiras de você estar sempre incrível em qualquer roupa que você utilizar. Porque tem sempre aquele gajo no grupo que pode pôr qualquer coisa, mesmo se for coisa que ele comprou agora, ele mete e está sempre em dia. Então se você quer já saber o que é que ele utiliza, quais são os segredos que ele tem, me deixa aquele teu gostei. Agora sim, se você já tá pronto, já fez o primeiro passo, vem comigo! Tá com pressa, moço. Muita pressa. Primeiramente, você tem que controlar a sua postura. Tem que saber que um homem com uma postura fraca, uma postura vergada, não vai ter um caimento tão bom em roupas, seja roupas que você já utiliza, seja roupas que você comprou, não vai estar tão bom, porque a postura quando está vergada te mete com uma aparência mais baixa, você fica mais baixo se for alto, e se você for baixo vai estar ainda mais baixo, e também dá uma suavidade, tipo um espaço, imagina se eu fosse assim, né? Ó, tá vendo esse espaço que deu aqui na minha camisola, não sei o que. Agora, em direito à tua postura, tá vendo como é que o peito fica mais saliente. Isso é uma maneira de fazer com que você pareça mais musculado. E assim, aquela camisola, ou aquela calça, ou aquela t-shirt, ou aquela camisa, ou aquele blazer, vai estar sempre no ponto. Falando em ficar mais musculado e mais saudável, eu quero que você entre no shape. Você tem que estar atlético, tem que ser alguém que está sempre no shape. Não é preciso estar com aquele shape de bodybuilder, tipo fisiculturista, não. Apenas um gajo sarado, bem saudável, que não é saliente, que tem o tanquinho. Não é preciso ter o tanquinho todo definido, mas você sabe, alguém que com uma forma atlética. E é por isso que eu criei este vídeo aqui, que vai estar nos cards, carrega aí nos cards, onde eu te faço contigo um exercício de apenas 5 minutos e você vai gerar hipertrofia e vai ganhar massa muscular durante e após teres feito o exercício. Até quando terminares o exercício, se não transpiraste, quando estiveres a relaxar, vais sentir, vais ver já como vais transpirar. Isso é porque o exercício ativa o teu metabolismo e faz a queima de gordura logo mesmo após você ter feito esse exercício. Então o que, é que você está esperando? Não perca tempo e carrega já ali e assiste aquele vídeo após este daqui. Claro, né? É claro que o cabelo não podia ficar fora disso. Sendo que o cabelo é algo que nos dá muito mais autoestima. E é aquela arma secreta que, porque você sempre que sai do barbeiro, você sempre olha assim e fala: mano, eu tô lindo. Oh, cortei o cabelo novo. Cortei o cabelo, olha como eu tô. Por quê? Porque você deu uma refrescada no seu look, deu uma refrescada na sua face. E assim vai te dar um aprimoriado, ou vai estar muito melhor em qualquer peça que você tentar utilizar. É importante que você escolha o tipo de corte específico para o seu, para o seu formato de rosto, e também algo que case com a sua personalidade. Por exemplo, eu já utilizei taper, já utilizei o buzz cut, já utilizei a zero. Agora estou com o cabelo grande, estou com o cabelo todo ele completo. Só tenho esse corte aqui que é para primordiar a minha laminagem ou o pezinho. Só isso. Então você escolhe algo que vai te deixar estiloso, que você goste, e vai com tudo para lá. Eu já havia dito nos outros vídeos que tamanho certo é rei, mas nesses dias eu quero te lembrar que você pode utilizar oversize ou roupas um número acima, ou dois mesmo, se você for alguém dessa parada. Porque fica muito estiloso, é confortável, é fresco para esse verão. E para aqueles que estão no inverno, também deve ficar fresco, né? Porque algumas partes estão no verão e outras entraram no inverno. Então se você é alguém que quer experimentar novos tamanhos, utiliza sempre acima o teu, mas não utiliza o tamanho abaixo do teu, porque vai ficar estranho, sabe? Algo que está muito apertado, que nem parece que você consegue respirar em condições. Quando você senta e vem aquelas gordurinhas, sabe? Aquelas gordurinhas do estômago, que fica, parece que tem pneuzinhos, mas na verdade você é atlético. Então não aconselho você usar um tamanho abaixo do teu, usa sempre o teu para cima.
Se inscrever no canal e utilizar acessórios é algo que vai dar detalhes na tua vida. Porque você se inscrever no canal vai receber vídeo regularmente toda segunda e quinta-feira às 11 horas. E também vai fazer parte desta comunidade aqui. Então se você ainda não se inscreveu, já dá uma arrastadinha deste lado e aí carrega naquele botão vermelho para me deixar muito mais feliz com o conteúdo que eu trago para ti. E utilizar acessórios vai te tirar da igualdade do resto e vai te dar uma diferenciada, porque você está usando detalhes no seu visual. Imagina se eu não tivesse nem com essa pulseira, nem com o brinco, nem com a minha bracelete aqui, que nem se vê muito, porque você entendeu. Estaria com um visual muito cru, então eu queria dar uma esprimodiada, mas não puxar muita coisa para não ficar estranho. Então utilize acessórios que você vai ficar perfeito. Não é preciso ser acessórios caros, você pode procurar essas lojas que vendem bijuterias, ou então utilizar essas lojas online que vendem coisas de qualidade não tão cara. Tá entendendo? Não é preciso comprar fios de ouro, não é preciso comprar fios da marca não sei que, não. Qualidade é melhor que quantidade, não esqueça disso. Use sempre qualidade nas suas peças de roupa, mas com preço muito acessível, não gaste. Então, para você que quer saber como identificar a sua roupa, como identificar o tecido que você vai comprar, ou como saber se você não está se enganado, eu vou deixar esse vídeo aqui onde eu te ensino a como identificar peças de qualidade. Aí você vai aprender como dar alguns truques de tecido, alguns truques de tênis, quais são as melhores escolhas de tênis para ti. Então dá uma clicada aqui no card e assista também aquele vídeo após este aqui. Tanto na vida como no estilo, é importante que nós tentemos coisas novas, é importante que nós vamos sempre, saímos da caixa, não continuamos anos e anos a utilizar a mesma coisa. É importante que você dá aquela inovada. É por isso que a moda, todo santo ano, existem tendências, que é para você renovar o seu visual, renovar o seu look. Eu quero que você saia da caixa e tente coisas novas, explore. Porque testando e explorando, você vai saber o que é melhor para ti e o que é melhor com o seu biotipo ou outras coisas que você pode gostar. Então eu quero que você tente coisas novas. Após tentar as coisas novas, já deixa aqui nos comentários o que você descobriu de novo e o que você implementou no seu visual para dar aquela, sabe, diferenciado, e você tá mais lindo, sabe, né? E última coisa, eu quero que você sorria mais. Após você lavar os seus dentes e escovar bem as línguas, para não sorrir com bafo de merda. Desculpa a expressão, mas é verdade, porque você sabe. Então sorria mais, mostre o seu sorriso, que as pessoas vão engajar mais contigo, vão estar mais presentes e vão te ver com uma cara de mais simpático, mais feliz. Basta até sorrir evita rugas. Então se você não quer ter a cara toda enrugada, sorria mais. Claro, se você também não quer ter a cara enrugada, eu também vou deixar esse vídeo aqui na playlist onde eu te ensino exercícios faciais para ter um rosto mais firme. Oh, vai lá que os exercícios são top e você vai gostar. Eu estou a dizer que você vai gostar e vai ter uma cara muito bonita e muito mais definida. Carrega ali e vai dar lá aquele visual no seu rosto. Eu vou ficar por aqui. Essas foram as maneiras de estar sempre incrível em qualquer roupa que você vestir. Então eu vou ficar por aqui, espero te ver no próximo vídeo. Até lá, fui!